Qual dos dois? Se você tiver que escolher um, qual dos dois você vai querer levar? Bob Esponja. A publicidade dirigida a esse público, ela deve ser muito, muito cautelosa do ponto de vista de respeitar a fragilidade das crianças, não lhes impondo hábitos ou consumos ou produtos ou práticas comerciais que sejam nocivas à sua formação, ao seu caráter e à sua educação. A publicidade infantil pode ser muito prejudicial às crianças, especialmente com relação à saúde física delas. Dados de 2019 apontam que, no Brasil, uma a cada três crianças com idade entre 5 e 9 anos está acima do peso. É muito difícil um alimento in natura, fresco, uma fruta, por exemplo, uma maçã, uma banana, competir com esses salgadinhos super coloridos e chamativos e muitas vezes com embalagens, com desenhos de personagens que eles já conhecem. Então, tá ali, eles querem aquilo. O tema é recorrente no judiciário. Em 2016, a segunda turma do STJ, em julgamento histórico, criou o primeiro precedente que considerou abusiva a publicidade de alimentos dirigida direta ou indiretamente ao público infantil. O caso analisou a ação civil pública proposta pelo Ministério Público de São Paulo contra a campanha publicitária de uma empresa do ramo alimentício que oferecia relógios inspirados em personagens caso o consumidor adquirisse 5 pacotes de bolachas. O relator, ministro Humberto Martins, entendeu que ficou configurada a venda casada e destacou a ilegalidade em campanhas publicitárias de fundo comercial que utilizem ou manipulem o universo lúdico infantil. Temos que proteger a segurança da saúde desses menores, principalmente do público infantil. E não podemos induzir o público infantil a consumir determinados produtos que possam trazer prejuízos à sua formação no sentido da saúde, no sentido pleno, que é o seu bem-estar físico, mental e social.